Este é apenas um dos muitos momentos que um dos maiores DJs, considerado um dos maiores DJs a nível nacional e internacional, vivenciou e proporcionou a quem o acompanha e quem o tem acompanhado ao longo destes 30 anos. Falo de António Pedro, Topé, como é pelos amigos conhecido, ou como todos nós o conhecemos, Pete Dazuca. Olá. Olá, boa tarde a todos. Resta-me começar por te perguntar que 30 anos foram estes. Bom, acima de tudo, é uma carreira que tem dado muito trabalho, como eu costumo dizer. E tenho tido muita sorte, mas a sorte dá muito trabalho. Constrói-se. E, de certa forma, são 30 anos que estão a ser comemorados ao longo deste ano de 2023, com muito orgulho, com muita garra e, acima de tudo, com muitos eventos, até como este, que é completamente fora da caixa, que vou fazer hoje aqui pelo desafio da FNAC. Queria voltar aqui um bocadinho atrás e perceber como é que decidiste ser DJ. Eu ouvi dizer que tiveste uma inspiração. Que inspiração foi essa? Sim, de facto, o mundo com que eu me conectei nesta parte dos DJs teve muito a ver com o facto de eu ter um amigo que é o Walter, que é de Olhão também, tinha muitos discos, já tinha aquela curiosidade de saber como é que a mesa de mistura funciona e tudo mais, mas eu nunca tinha experimentado e de facto ele leva-me à casa deles para experimentar como se misturava o vinil na altura, não é? Hoje em dia é uma coisa que está a voltar e é por isso que estamos aqui também para apresentar um elemento de surpresa nos 30 anos de carreira. E acima de tudo o Walter fez esse approach, digamos, para eu me inserir neste mundo do DJing e experimentar o que era uma mesa de mistura, um giradiscos, o que era um leitor de CDs e fazer essa mistura entre um e outro. E de facto aquilo foi amor à primeira vista, pronto, foi mesmo assim. Foi difícil há 30 anos atrás começares neste mundo, porque não era muito comum. Não era muito comum e de facto era se calhar era uma profissão vista um pouco segregada, não é? Porque, o mundo da noite, os DJs, não tinham uma fama tão popstar como se calhar existe agora, não é? Então era um mundo bastante underground, digamos assim, e de certa forma tive a oportunidade também de ter tido essa vantagem de começar lá atrás, no início, o que também faz com que a nossa carreira se alargue e tenha também mais espaço para respirar, como eu costumo dizer, como está a ter agora. Como é que a tua família, quando tu um dia chegas a casa e lhes dizes, ou eles te perguntam quais são os teus planos futuros, como é que eles reagem quando tu respondes quero meter música em festas, para pessoas? Como Sim. é que eles reagem a isso? Realmente é uma... Lembro-me que foi assim, não um choque, mas digamos que os meus pais ficaram bastante surpreendidos com o facto de eu estar bastante ligado à música eletrónica, estar a comprar discos de vinil, ter os equipamentos, a mesa de mistura, pronto, aquilo fazia-lhes ali um bocado de confusão, mas sempre numa perspectiva um pouco de hobby, não é? E as coisas vão deixando de se tornar um hobby quando eu, de facto, já estou no meu segundo ano de Engenharia Elétrica e Eletrónica e decidi full-time ser um DJ, tornar-me um artista e tentar também, ao longo desse tempo, fazer algo diferente dentro da minha carreira como DJ, que seria produzir música eletrónica. E também por ter sido, digamos, numa época em que somos um pouco pioneiros nessa área, que as coisas também se facilitam, não só pelo uma coisa que é novidade, mas também, acima de tudo, por havermos poucos, sermos muito poucos os que têm a capacidade de o fazer. O tempo foi passando, foste ganhando algum gosto pela coisa, por assim dizeres, e começaste na Lucomia e também, deixa-me recordar aqui o nome, no Mito. Como é que foram estas atuações para ti? Grandes noites no Mito, talvez das casas que eu denominava como a casa montra, onde o Pete Dazuca podia mostrar como é que tocava, como é que energia que transportava, e é no Mito que eu tenho a oportunidade de contactar com pessoas que estavam, por exemplo, no norte do país, em Lisboa,
que vinham na Páscoa ver-me tocar o Algarve, porque elas vinham para as noites da Lucomia, da Cadoc, da Albufeira. As pessoas iam de propósito ver-te? Sim, isso foi uma coisa que começou a acontecer, ou seja, o mito proporcionou exatamente isso. No início, apenas com uma característica de bar, apesar de ser uma característica apenas de um bar, as pessoas começaram a, quando eu lá estava a tocar, em querer estar nessas noites, porque sabiam que talvez que a música iam gostar mais. Pronto, eu não tenho uma forma de explicar muito bem isso, porque isso é do outro lado. Nunca sentiste em momento algum que havia algum ceticismo por parte das pessoas, aquela que era a novidade de um DJ? Sim, as pessoas às vezes não tinham bem a noção o que é que um DJ podia representar. Há pessoas que sabem valorizar isso naquela época, há outras que nem tanto. Se calhar eram menos os que valorizavam isso, e também ainda bem que assim foi, porque, mais uma vez digo, isso faz com que se prolongue a nossa carreira e também tenha um impacto diferente nas pessoas. Mas o interessante era realmente ver as pessoas virem de propósito às minhas noites e poderem estar a ouvir também algumas músicas diferentes, porque eu tinha sempre a tendência de tentar arranjar discos um pouco mais exclusivos, mais o que chamamos as promos, e de certa forma balancear isso com, sempre me considerei um DJ transversal, então sempre balancei mesmo o meu lado comercial com o lado mais underground, e acho que isso tem sido a chave do sucesso que me tem trazido até aqui hoje. Tu tens um público que te acompanha, que, ou seja, sempre as mesmas pessoas, ou pelo menos um grupo de pessoas que costuma estar nas tuas atuações? Sim, existem realmente algumas pessoas que são comuns, que vão a bastantes festas, não vou dizer a todas porque felizmente toco em posições geográficas muito distantes, não só em Portugal, mas também lá fora. Mas agora falando ainda um bocadinho aqui do contexto nacional, que já passamos mais tarde ao internacional. Mas cá, sim, mas existem algumas pessoas que me vão ver, sempre que estou no Algarve, têm hipótese, sabem que eu estou no Norte, vão-me ver ao Norte, talvez vá com menos frequência a Lisboa, mas isso é porque o Club Sim também em Lisboa é um pouco diferente, menor, um pouco mais específico noutra área, e de certa forma sempre senti esse acolhimento, esse carinho dos meus fãs. Há pouco falavas que a tua área geográfica era demasiado extensa. Sim. E portanto passas uma grande parte do tempo não só em Portugal, mas também no Brasil. Como é que surgiu essa oportunidade de entrar no mercado brasileiro? Olha, surgiu de uma forma, não vou dizer que foi totalmente casual, porque não foi. Eu já conheci o Brasil mais ou menos por volta de 2004, tinha lá ido de férias, mas não tinha tido, pronto, aquele amor à primeira vista, talvez porque tivesse sido um pouco mais com essa característica de resort, de férias, não entender muito bem a club scene deles. E depois, em 2008, mais tarde, fui conhecer a ilha de Florianópolis, onde senti uma atmosfera de música eletrónica muito intensa, não tão intensa como temos Ibiza, mas como já algum start, digamos assim, de música eletrónica em clubes, principalmente em beach clubs, onde se utilizava muito o conceito já do sunset, e onde eu comecei a aprimorar um pouco essa vertente, que é o sunset. Antes eras tu quem tratava da tua carreira, mas houve um momento de mudança na tua vida, que foi quando começaste a ser agenciado. Certo. Que mudança foi essa? O que é que te trouxe esta mudança? Isso, acima de tudo, traz-me até aos dias de hoje uma liberdade muito grande em termos de tempo, de qualidade de vida, porque realmente temos uma equipa que se preocupa com a nossa agenda, a marcação de voos, a marcação de hotéis, ou seja, toda uma logística que está por trás. Existem pessoas específicas que preparam uma logística para todo o equipamento que esteja a um determinado momento no palco, e isso faz com que nós... Dentro da agitação da tua vida tens alguém que te facilita? Sim, muito, muito, muito. Obviamente é uma coisa que eu sei que nem todos os DJs chegam a esse patamar de conseguirem ter uma agência que se dedica ao trabalho deles, mas aqueles que conseguem, acho que têm uma bonificação de terem esse tempo na vida deles para usufruírem, porque antes era uma coisa muito, muito intensa. Eu tinha
marcar as minhas datas, telefonar, ligar, tratar de ver se as transferências estavam feitas, se os pagamentos estavam concluídos. Portanto, toda essa logística era muito complexa de se fazer sozinho e hoje em dia com uma equipa isso é muito mais fácil. Tu não és só DJ, tu és também produtor. Também sou produtor, também sou... Eu costumo dizer, eu hoje em dia sou um pouco tudo, também tenho o meu lado de empresário, de empreendedor, de produção também sou um DJ que no início dos anos 2000, mais ou menos, comecei a dar os meus primeiros passos com a produção oficialmente editada, onde um dos temas está aqui numa surpresa que vamos apresentar provavelmente mais à frente, e vamos falar, e de facto isso faz com que o meu nome comece a ser catapultado, digamos assim, pelo mundo da música eletrónica. 30 anos é muito tempo, foram muitas músicas, muitas atuações, e portanto pergunto-te se há alguma música que tu tenhas produzido que na altura achaste não, esta música não está a ser como eu quero, e esta música acabou por dar o boom e disparar. Olha... Estamos aqui a ver alguns dos teus momentos, sim, neste caso. Estava em estúdio com a Rai a fazer o Learn to Love, mas uma das músicas que talvez isso possa ter acontecido, normalmente eu acho que isso acontece com a nossa primeira música que tem sucesso, porque nós nunca estamos à espera que aquilo realmente tenha um impacto nas pessoas e que tenha sucesso, e isso aconteceu com o First Tribal Feeling, que é o disco que faz o boom do Pito de Azul, e que eu dou por mim e começo a ver o meu disco a ser tocado nos Estados Unidos, em Miami, na Winter Music Conference, com todos aqueles DJs. O que é que sente nesse momento? Olha, é difícil exprimir o que é que eu senti, porque era um misto de emoções em que tu queres ao mesmo tempo dizer a todas as pessoas e a todos a tua família e amigos e pessoas que sabem que te viram lutar pela produção de um evento, de um disco, e não teres voz para o conseguir fazer, porque naquela altura também não existiam as redes sociais que há hoje para fazer difundir com muito mais facilidade. Achas que as redes sociais foram também uma mudança e uma perspectiva de evolução? Sim, na tua carreira? Sim, sem dúvida. Hoje em dia acho que as redes sociais são, digamos, o nosso veículo de apresentação dos nossos elementos, sejam desde os espetáculos que fazemos, às produções, remixes, ou às vezes até esta simples presença e entrevista que estamos a fazer aqui, conseguimos chegar a algumas pessoas que naquele momento estão com o telemóvel na mão e vão conseguir assistir. À medida que a tua carreira foi dando vários passos, foste também reconhecido por variadas vezes, não apenas uma, mas muitas vezes, foste reconhecido como o melhor DJ português. O que é que estes títulos significam para ti? Como é que tu vês? É um reconhecimento do teu trabalho? Ser reconhecido como um dos melhores, pronto, em alguns anos, dependendo da entidade que faz essa atribuição de ser o melhor DJ, o DJ número um nacional, é bastante importante, porque isso faz-se singrar de certa forma o nosso nome no meio, no panorama nacional, que é muito importante para um artista, porque um artista normalmente pode ter muito sucesso lá fora, mas acho que um artista completo é aquele que tem o seu sucesso e reconhecimento no próprio país onde nasce. Acho que isso é um expoente maior do que realmente um artista que é só internacional. Portanto, nós normalmente dizem que os centros da casa não fazem milagres. E quando os centros da casa começam a fazer milagres, isso faz com que realmente nós nos sintamos totalmente reconhecidos, e é sinal que todo o nosso trabalho teve, de facto, esse mérito. E sentir que isso aconteceu através de algumas entidades, estou-me a lembrar, por exemplo, a Rádio Nova Era, atribuir os melhores do ano, o prémio de DJ Nacional, a Dance Club, que também era uma revista com grande, grande impacto na música eletrónica nesses anos, isso faz com que a nossa carreira se comece a cimentar, e de uma forma muito assídua nós começamos a ser mais procurados, a ter mais pedidos e a cimentar mais a nossa carreira. Voltando um bocadinho atrás também aqui à questão do Brasil e das tuas presenças internacionalmente, tu tiveste a oportunidade de fazer a festa do título do Mineirão. Sim. Foi um momento marcante para ti? Foi, talvez dos mais marcantes.
foste pegar aí num momento espetacular, foi dos mais marcantes, porque acho que não é todos os dias que temos a oportunidade de ter 65 mil pessoas e tocar para elas. E, de certa forma, ter essa oportunidade... Tu sentes o público, tu consegues ouvir... Sim, e eu lembro-me de estar a tocar algumas faixas que até são, digamos, pop rock, misturadas com música eletrónica, como, por exemplo, música dos Queen, We Are The Champions. O Atlético Mineiro tinha acabado de ser campeão nacional no Brasil, do Brasileirão, e tocar o We Are The Champions e baixar a música e sentir o estádio todo a cantar aquilo que tu estás a tocar é uma sensação realmente super incrível, e ter esse feeling, essa sensação é espetacular. Mas não foi só este momento marcante para ti, há aqui um momento que certamente nem tu nem os teus fãs esqueceram, que foi o salto de paraquedas no nosso solo. Porquê de paraquedas? Isto é uma das emoções, tem a ver com as emoções, com o espetáculo, com o que tu queres despertar no outro. Sim, tentamos fazer coisas diferentes ao longo da nossa carreira, nos momentos que sentimos que a nossa carreira está em algum pico e que está em algum... Queremos fazer algo diferente, mostrar algo diferente aos nossos fãs, e surgiu através de... entre não só a minha agência, mas também alguns amigos, surgiu este desafio, mas que foi uma coisa casual, ou seja, eu fui fazer um salto de paraquedas e no meio do salto lembrei-me, por que não, será que isto é possível fazer na chegada a um evento? E adequámos o evento precisamente ao 107 Infinity, feito em este, se não estou em erro, foi em 2012, na Praia da Falésia, e lá está, é uma coisa que vai perdurar, porque, mais uma vez, não é todos os anos que se calhar um DJ salta de paraquedas e chega a um evento. Então, se nós tentarmos fazer coisas que são completamente fora da caixa, essas coisas, quando realmente acontecem e têm um efeito duradouro e foram bem executados, estamos a falar nisto 14 anos depois ou 13 anos depois, e continua a ser um marco. E toda a gente me pergunta, quando é que chega já através daquela forma? Não sei, logo se vê. Tu estás em vários sítios, contextos completamente diferentes, desde festivais a sunsets, discotecas, portanto, são ambientes que por si só já são, à partida, diferentes. Como é que se prepara uma atuação destas? Há um critério para o fazer? Já uma escolha de músicas diferente, de sítio para sítio? Sim, acima de tudo, temos que ter noção, e eu acho que sempre tive bem essa percepção, por ser um DJ muito transversal, ser um DJ que, quando está a tocar para um público, está a agradar, digamos, uma grande maioria. Nunca fui um DJ de tocar para as minorias, acho que nunca foi um caminho que eu quis optar, e de certa forma a minha preparação é sempre nesse sentido. Porque é o estilo de música que tu gostas, que te dá prazer de tocar. Exatamente, até porque por ser um DJ mais transversal e gostar de música se calhar um pouco mais transversal, não ser uma coisa tão específica, porque imagina um DJ de techno, eu gosto muito de techno, mas não me consigo identificar, e assim como há outros que eu me identifico e vejo que eles são DJs perfeitos para estarem sempre a tocar techno, e não consigo ver eles a tocarem outra coisa, não faz sentido. Mas, por exemplo, o próprio Itazuki, o sentido que faz é exatamente isso, é ser transversal, tanto pode tocar uma música mais techno, como pode estar a fazer uma coisa bastante mais comercial, tocar um disco do David Guetta, do Calvin Harris, e outro a seguir do Danny Tanaglia, e está tudo bem. Acho que é a forma com que nós depois temos que encaixar isso, é a forma com que vamos fazer, contar essa história ao longo de um set, que realmente vai criar o efeito das pessoas se sentirem, eu gostei muito deste set, a música foi gira, ele tocou aquela música top, pronto. E isso, criar esses momentos, é criar essa felicidade nas pessoas, é isso que elas se vão lembrar. Estiveste em várias partes do mundo, Pequim, Singapura, Rússia. É um percurso longo, um percurso marcado por vários espetáculos. Estes países, o que é que te levou lá, certamente por convite, mas como é que tu viste essas atuações, estas idas fora do país? De que forma é que viste? É assim, acima de tudo era a curiosidade de perceber
que é que acontecia fora de Portugal, não é? É um mundo diferente. É um mundo diferente, é um mundo diferente. E especialmente, por exemplo, a minha experiência, por exemplo, na Ásia, espetacular, porque realmente via que havia público que consumia outro tipo de música, tinha um comportamento completamente também diferente quando estavam em clube, quando estavam em festivais, e depois a gente conseguir perceber que todas aquelas culturas diferentes acabam por ter uma coisa em comum, que é a música eletrónica, que é uma música que une países, une continentes, e que faz com que faça todo o sentido, todo aquele trabalho que nós desenvolvemos em casa e que depois podemos transportar e mostrar essas mesmas músicas que fazem parte do meu set em Portugal, que fazem sentido também no Brasil e que fazem sentido também nos Estados Unidos ou até na Austrália, como já tive a oportunidade de fazer, e ter esse feedback das pessoas a dançar com essa felicidade, isso acima de tudo é aquilo que me faz querer voltar a fazer um novo espetáculo ou a voltar a esse país. Pita Zug, de há 30 anos, identifica-se com o de hoje? Houve uma mudança muito grande no artista? Não, não há mudança. Há alterações, digamos, de fases musicais, porque a música, digamos, ela tem uns altos e baixos, digamos, na música, seja underground, seja na música mais comercial, e de facto eu fui-me adaptando, e talvez é esse fator de eu ser um DJ musicalmente transversal que faz com que eu perdure e que a minha carreira perdure com tanto sucesso ao longo de 30 anos. E se calhar daqui a mais 15 anos vamos estar a fazer aqui outra entrevista e a falar como é que foi aquele ponto até aos 30 anos e explicar como é que se faz. Há uma maturidade. Exatamente. Hoje estamos aqui não só para assinalar os seus 30 anos de carreira, mas também porque nesses 30 anos veio aqui um voltar ao passado com este vinil. Exatamente. Fala-me um bocadinho deste projeto, quais são as novidades que aqui há, se há alguma surpresa. Sim, de facto, este vinil que eu venho em exclusivo apresentar hoje na FNAC e vamos ter a oportunidade também de poder tocá-lo também ao vivo aqui no Mar Shopping, assinala apenas com 4 faixas, porque num vinil não temos capacidade de colocar muitas mais, até por uma questão de licenciamento, tantas músicas quanto as que eu poderia querer, mas por ser um vinil, normalmente os DJs estão habituados a ver que ele tem 3-4 músicas, e isso torna-o também uma edição muito especial, que é uma edição que limitei a 250 cópias. Assinala os 30 anos da carreira do Pita Zug e contém 4 faixas em que apenas uma delas foi editada realmente em vinil. Todas as outras 3, que são o Still the World, o Paradise e o Been Too Long, só conheceram o formato digital. E, portanto, a única faixa que realmente tem uma característica já de vinil é a primeira, que é o First Travel Feeling, que lá está, é aquela primeira música, aquele primeiro disco que falava no início, que surgiu em 2000, 99, 2000, e que teve um impacto gigantesco no mercado nacional, que eu comecei a entregar a muitos DJs, lá está, neste formato, num disco, eram os acetatos, que entregávamos a DJs que iam passando pela leucemia. Eles iam levando o disco lá para fora e continuavam a tocar o disco. E depois vinham umas notícias a dizer: olha, o teu disco está a tocar nos Estados Unidos. O teu disco foi tocado pelo Danny Tanaglio, o DJ Vibe, que é um DJ de referência e continua a ser em Portugal, tocava o disco e inclusivamente convidou-me para também fazer uma produção conjunta. Foi o Solid Texas, também era uma das faixas que eu gostava muito de ter aqui, mas foi impossível. Lá está, é impossível colocar tudo o que nós queremos neste vinil, desta vez. E de certa forma ter esse resultado, pois estamos aqui a apresentar esta... Quanto tempo levou desde a imaginação até à realidade, até que este vinil esteja aqui hoje? Olha, quando eu resolvi comemorar os 30 anos de carreira, queria de facto ter algum elemento que se ligasse com
o background do Pitazuco, o início de carreira do Pitazuco, e fazia sentido um vinil. Passou assim pela cabeça, mas não foi logo aquela coisa, ah, vamos concretizar, vamos fazer, até porque eu não sabia bem a aceitação, se as pessoas iam querer ter o disco, até porque o disco é meramente uma, digamos, uma forma de mostrar também alguns temas que estavam em digital, estarem em vinil. E depois, foste tu que idealizaste tudo? Sim, basicamente pensei que, ok, tinha que ter o meu logotipo, tinha que ter o logotipo dos 30 anos num formato internacional, a dizer 30 years. A edição limitada a 250 cópias, o meu manager teve esse add-on e disse-me, olha, não vamos também fazer muitas cópias para tornar o disco também mais exclusivo. E de facto, fazer as 250 cópias foi realmente uma boa ideia, e agora também vamos ver a aceitação do público, como é que o disco vai ser pedido e tudo mais, embora já tenha imensos pedidos de pessoal que no Instagram já começou a mandar mensagens, mas aproveito para dizer que podem vir à FNAC e podem adquirir o vinil, está aqui à vossa espera nas FNACs, podem comprar também online, e de certa forma ter a oportunidade de não ser minimalista, digamos assim, na capa, nas cores, que andam sempre à volta do logotipo, e pôr do 2023, edição 2023, porque talvez se faça daqui a 15 anos, os 45 anos, o Pitazuco, com mais outra data aqui. Resta-me perguntar-te, o que é que te sentes que ainda te falta fazer? O que é que te falta concretizar? É assim, a música eletrónica e o mundo do DJing é um mundo de surpresas. Às vezes é difícil dizer, ah, mas eu gostava de tocar naquele festival, ou no outro, ou num evento específico. Acho que isso não tem essa, tanto esse desejo, como se calhar há uns anos atrás tinha que, ah, não, sou DJ, tenho que estar naquele festival, naquele. Acho que as coisas acontecem de uma forma tão natural, e têm acontecido de uma forma tão natural na minha carreira, que eu às vezes, quando acho que não vou conhecer mais nenhum país, de repente abre-se mais uma porta, abre-se mais um promotor, e este fim de semana passado, por exemplo, fui a Cabo Verde a tocar pela primeira vez, foi o primeiro convite que existiu, já conheci alguns países da África, como Angola, Moçambique. E como é que as pessoas lá te receberam? Conheciam-te, sabiam quem tu eras? Conheciam-me e encontrei pessoas que me abraçaram no final do set e que me disseram, ei pá, já te vi há 20 anos no Pachá, nós íamos te ver ao Pachá em Elfir, o outro via-me no Vaticano, o outro via-me no Algarve, portanto, pessoas que emigraram, que estão lá a trabalhar, outros que estavam até lá de férias e coincidiu a estar ali naquela festa e terem a oportunidade de voltarem a estar com o Pitazuco, porque, de certa forma, o caminho deles não se cruzava de outra maneira e cruzou-se daquela. Se pudesses resumir estes 30 anos numa só palavra, qual era a que escolhias? Fantástico. São 30 anos fantásticos. Não tenho qualquer tipo, não há nada que eu não tivesse, não voltasse a fazer, ou seja, até às vezes pequenos erros que nós cometemos durante a nossa carreira são imprescindíveis para no futuro nós ultrapassarmos outra barreira que vai aparecer lá na frente, e eu nunca diria que faria 30 anos de carreira, até porque isto começou como um hobby, quando eu tinha 15 anos, isto começou o Pitazuco, ou o Topé, que foi convidado pelo Walter, meu amigo, a experimentar misturar um vinil, tentar misturar de um vinil para um, de um CD para um vinil, que na altura os CDs nem tinham pitch, portanto, olhar para esse momento que eu tenho bem presente na minha memória, e estarmos aqui a fazer hoje esta entrevista e respondendo à tua pergunta, é fantástico. Há aqui uma pergunta que eu deixei para o final, porque acho que é a mais emocionante, e que foi feita através da caixa de perguntas, okay. Estou curioso. Foi colocada para que o público pudesse efetivamente fazer-te uma pergunta. E há uma pergunta que eu vou confirmar o nome, mas acho que é DJ de Epi, é isso? Dani. Não te consigo ouvir, desculpa, mas pronto. A pergunta, seja como for, que entretanto vais respondendo. É do DJ, então. É a seguinte. Qual é a tua bebida preferida? Portanto, é um bocadinho pessoal esta questão. Eu já sei porque é que ele está a perguntar isso. Porque no meu aniversário, quando fiz 45 anos, em maio, e o Dani estava junto comigo,
Eu fartei-me de beber Coca-Cola e não sei o que é que se passou, que a Coca-Cola... Não, foi da vodka, foi da vodka. Foi vodka a mais e pouca Coca-Cola, mas no fim havia Coca-Cola por todo o lado, inclusivamente em cima do equipamento, foi complicado, mas correu tudo bem, não se estragou nada. Portanto, há uma história por detrás desta pergunta, inofensiva. Vou ter que pedir um patrocínio à Coca-Cola depois disto. Obrigada. Muito obrigado a todos. Obrigada. Muito obrigado. Termina assim a nossa entrevista ao Pete da Zug. Quem quiser pode hoje vir conhecer o vinil, que assinala então estes 30 anos. Da minha parte, agradeço imenso o convite e até breve.